10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Começa agora o programa Vitória Vinil Club no Tropical Jovem Mix. Tocando os clássicos do funk music. Diretamente de Vitória, Espírito Santo, para o Brasil. Salve, salve, galera! Começando aqui mais uma edição do Vitória Vinil Clube no Tropical Jovem Mix, diretamente aqui do Estúdio 3, pra vocês. Valeu! Lembrando mais uma vez que dia 19 de novembro tem aí o Super Noite do Flashback lá na Toca do Cambá, lá no Alecrim. Bom, pra gente não perder muito tempo, vamos começar logo de música. O pessoal tá sempre ligadão com a gente aí, eu queria agradecer a todo mundo a audiência, a preferência pra gente. É o bonde atropelando geral aqui na sua 103,7, aqui também na Web Rádio Tropical. Valeu? Vamos começar de música então! Watch the games that people play.
I smile at you. That's when you shut down. I give you all these clues, and you still don't know what to do.
I like the things that
Olá, rapaziada! Essa aí foi a primeira sequência aqui comigo, atacando o DJ e de locutor também, né? Fazer o quê, né? Nosso locutor aí, oficial, deve estar agarrado, infelizmente, no trânsito aí, que parece que tem mais, tá havendo mais uma manifestação hoje, mas vamos lá. E o bonde aqui não para. Ao fundir aí, Dino Summer Girls, a melhor da Mangueira 2. Bom, como no primeiro bloco não anunciei ninguém aqui, tá geral do Vitória Avenue Clube aqui, tá eu, tá o Anderson DJ aqui, lá de Argolas, tá o Brand, tá o Arquimedes, todo mundo aqui curtindo, fazendo aquele programa especial pra vocês. Lembrando, rapaziada, que nesse final de semana tem Vitória Avenue Clube, é isso, né, Criolo? Lembrando aí que tem mais um evento do Vitória Avenue Clube, o pessoal fica ligadinho aí, mais informações, beleza? Pode crer, tem Vitória Avenue Clube lá no Cabanas Bar, no dia 6, domingão, a partir da 1 da tarde. Lembrando também que dia 19 de novembro tem a noite do flashback lá no Toca do Gambá, lá no Alecrim, ingressos a R$10 antecipado, R$15 na hora. Pode comprar comigo, DJ Emerson, lá Henrico, lá no bar do Neném também, lá no Alecrim. Vai ser uma grande festa pra gente dia 19 de novembro. É isso aí, galera. Só pra lembrar que Vitória Vinil Clube vai ao ar toda segunda-feira de 19 às 20 da noite, beleza? Você não pode perder o melhor do funk music do passado para o presente, beleza? Só lembrando, tem uma galera na escuta aí, crioulo. Mandar um alô pro Marcelo Edson, que tá lá no Rio, Baixada Fluminense, não é isso? Dando aquela moral na audiência. Pessoal aí, ó, geral lá na Ilha da Jussara, meu amigo DJ Clovizinho, tá com a Tauny lá com som volume máximo, ouvindo o melhor do Vitória Vinil Clube no Tropical Jovem Mix. É, lembrando também que tem que dar um alô lá pra distribuidora do Cristalino, não é isso, Arquimedes? Cristalino. Ligadão lá, gente, toda segunda-feira. É, ele, o Bolota, tem uma galera lá ouvindo a gente. Um alô também lá pro bar do Neném também. Mandar um alô pra geral do Vitória Avenue Clube, o Robério, o Cinho. J. Emerson. Também o Henrico. J. Liro. Tá sumido, tem que aparecer aí mais vezes aí. Mas vamos que vamos. É isso aí? É isso aí. Vamos mais de um bloco aí, mais meia hora de puro som mixado ao vivaço aí, nosso DJ Anderson. Vamos lá. Tropical Jovem Mix.
Let's rock this party. Tropical Jovem Mix.
Gain satisfaction. Just look up at your partner's face. See the reaction.
motivation. I can deal with that situation. I don't care about my reputation.
Fechando mais uma super sequência aqui no Vitória Avenida Clube, nosso amigo DJ Anderson rebentou, sacudiu, geral tá comentando aí na internet aí, geral tá ouvindo, nem gostou pra caramba. É isso aí, obrigado, é a oportunidade mais uma vez aí, rapaziada aí que quiser curtir, toda segunda-feira, 7 às 8, é isso aí, Vitória Avenida Clube, mandando um abraço pra rapaziada lá do Sagrado Família, minha terra, né, rapaziada tá lá devagarzinho, minha esposa, Cachoeira Rosa, curtindo aquele que sopa agora, bicho, já pensou? Tem que mandar uma roupa pra esposa, senão, né, bicho pega depois, né? É isso aí. Não te libera amanhã pra você vir no aniversário, né? Amanhã tamo junto, né, gente? Vamos ver se o Jay Brown tá liberado, né, cara? Tamo junto, mas é isso aí, brigadão. É isso aí, crioulo. Geral ouvindo aí, ó, mandar um alô pro Marcelo Edson aí, pediu a música da Trinelli, a gente não conseguiu localizar aqui o LP, deixa pra próxima, Marcelo. Só lembrando aí, ó, Marcelo pediu pra que ele queria a música, que a Trinelli vai estar lá em novembro, no clube CCIP de Pilares, beleza? Em novembro. Isso aí, Marcelo, tamo junto. Mandar um alô também pro nosso amigo DJ Nenezinho, beleza? Tá convocado, DJ. Segunda-feira próxima, o segundo bloco é por sua conta, tá tranquilo? É, Marcelo lá do Rio, da onde? É centro, eu falei Baixada Fluminense, ele chamou minha atenção aqui, é centro do Rio. Beleza, Marcelão, é o seguinte, semana que vem, essa semana não rolou não, sabe qual é? Mas semana que vem a gente rola sem falta Trinelli. Então, galera, fica ligada aí que é o rolo compressor da audiência, Vitória Vinil Clube, no Tropical Jovem Mix. Essa é a edição especial de 19 às 20, beleza? Lembrando que tem baile, tem festa, tem evento do Vitória Vinil Clube aí na semana. Fala aí, crioulo. Bom, é dia 6, domingão, acontece lá no Vitória Vinil Clube, lá no Cabanas Bar, a partir de 1 da tarde. É, lembrando também que dia 19 de novembro, a galera não pode perder, noite do Flashback, lá no Toca do Gambá, lá no Alecrim. Contatos aí pelo telefone comigo, DJ Criolo, para comprar os ingressos, R$10, DJ Emerson, DJ Henrico DJ e também lá no Bar do Neném. Aí você mandou um alô pro nosso locutor que hoje não pôde vir, né? Nosso amigão Vander Safadão. Tá fazendo falta aqui hoje, né? Tamo junto. Felizmente, nosso locutor hoje ficou preso no trânsito. Tá eu atacando de locutor. Não tem nada a ver, né? Quebrando tudo aqui. Eu quero ver atestado pra cobrir aí a falta dele. Senão, semana que vem não vem, não. Também pros DJs aí que estão em casa do Vitória Vídeo Clube. DJ Sinho, DJ Henrico, DJ Lido, DJ Emerson. Arquimedes tá aqui dando aquele ajuste aqui no comando, beleza? E é Cristiano também, cara, tá me ligando aqui, Cristiano, daqui a pouco te ligo aí, valeu? Abraço, hein? Um abraço pra você, hein, Chuco, DJ Cristiano, Chuco. Só lembrando pra rapaziada que segunda-feira tem mais, a partir das 19 horas, tem Vitória Vinil Clube na edição especial do Tropical Jovem Mix, beleza? Presença confirmada do nosso amigo DJ Nenezinho, vai estar aí fazendo o segundo bloco, quebrando tudo aqui. Já tá preparando lá a sequência que eu tô ligado. Valeu, então, encerrando aqui mais uma edição do seu Vitória Vinil Clube no Tropical Jovem Mix. Agradecendo a preferência e a audiência aí pra gente. Lembrando que semana que vem tem muito mais. Marcelão aí do Rio de Janeiro, lá do centro. A gente vai tocar Trinelli semana que vem pra você. Sem falta, meu amigo. Valeu! Essa pegada aí. Vamos que vamos. E até a próxima edição. Valeu, galera! Valeu, galera! Tchau!